Ô, Brian. Casper, você pode voltar até o centro de dados rapidinho? Qual é o problema? A equipe está acabando de analisar os dados da terceira classificatória. Querem confirmar contigo alguns dados da estratégia de pneus. Meio tarde para isso, não? Não vamos fazer nada que te deixe desconfortável. Tá bom, deixa eu acabar aqui. Vamos esperar. Quando estiver pronto. Valeu, Brian. Achamos que você pode fazer a volta mais rápida. Agora? Isso, estamos numa posição boa. Veja o que consegue fazer. Sem problema. Em torno de 4 voltas de combustível. Nossa diferença com o carro da frente é de 2,0 segundos. Mais rápida da corrida. Continue assim. Combustível para cerca de 3 voltas.
certo. A diferença à frente é de 7,6 segundos. Restam duas voltas de combustível. Essa é sua última volta da corrida. Tem combustível para apenas uma volta. É o fim da corrida. Nos vemos no parque fechado. Essa é uma grande façanha do Casper Ekerman da Williams, conseguindo a volta mais rápida hoje. É, não é todo dia que você vê alguém de fora das três grandes escuderias conseguindo esse ponto extra. A Williams parecia ter escolhido uma estratégia de pneus agressiva, mas valeu a pena. Incrível mesmo. A Williams segue firme para terminar a temporada no pelotão intermediário. E quem sabe até fiquem de olho no quarto lugar. Eles ficariam em êxtase. Os pilotos se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull. Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida. Parabéns para a equipe. Thank you.
Ryan. Cass, eu queria te dizer, ótimo trabalho com a volta mais rápida. É um belo cartão de visitas, não acha? Sim, a equipe foi bem. Bom, foi você quem pilotou, Cass. Parabéns! Valeu. Olha, tem alguns boatos de que você vai escapar do jantar da equipe essa noite. Não me faz uma coisa dessas, tá? Vou no jantar da equipe, Brian. A gente reservou um belo lugar. É motivo de comemorar. Você vai adorar. A Zoe vai vir? Ela não perderia isso. Ótimo! Maravilha! Tá animado, Cass? Pode contar. Eu vou, com certeza. Pequenas vitórias, eu imagino. Vejo vocês lá. Valeu, Brian. Aí, Zo. Ei, todo mundo tá falando do jantar da equipe. Ainda vamos, né? Eu acho... Ah, Cass, não seja assim. Você vai sentir falta dessas coisas quando elas acabarem. Veremos. Por que me casei com alguém tão triste? Porque ele compensa com o charme. Não foi isso que eu ouvi. Ó, não acredita em tudo que vê na TV. O que tá fazendo? Dando uma olhada nos e-mails e outras coisas. Tá bom. Acho que vou voltar pro hotel. Te vejo lá. Tchau. Só queria dar os parabéns a todos vocês pelo desempenho excelente até agora. Ainda tem bastante trabalho pela frente, mas vocês merecem uma salva de palmas. Vocês estão incríveis. Bom, tenho certeza que todos já sabem, mas... Bem, essa será a última temporada do Casper como piloto de Fórmula 1. Se tiverem a chance, se esforcem para fazer ele mudar de ideia. Eu estou brincando. Casper, sentiremos sua falta. Enfim, vou parar de falar. Um pouco. Tenha uma ótima noite. E lutemos pelo quarto lugar. Olha, eu sei como funciona. Já estou aqui há muito tempo. Só estou dizendo. Você tem futuro aqui. Já vi muitos pilotos ao longo desses anos. Mas você é especial. Tem tudo de um grande piloto. É sério. Casper! Aham. Cadê a Zoe? Ah, ela tá dando uma volta. Ela adora essas coisas. Ah, e você não? Podemos ficar aqui? Fiquem à vontade. Vem, Aiden. Senta. Por que nada deu certo entre vocês?
Brian, eu prefiro não discutir isso. Não me importo com o que você prefere, Aiden. O Casper está indo embora. E o seu agente está falando com outras equipes. Pode ser a última vez que nós três conversamos assim. E, quem sabe, a gente nunca mais se veja depois de Abu Dhabi. Então vamos lá. Qual o problema? Olha, eu só quero ter uma noite tranquila. Ele ganha mais do que eu. O quê? Ah, por isso a recepção fria. Todos começaram a falar sobre a minha idade. Eu queria provar o meu valor. Provar que era melhor do que a próxima sensação do mês. Não era sobre você, Aiden. Eu só... Eu não sei. Mas e você? Ele não me queria na equipe. Não, é? Você queria o Ricardo. E acha que não tô na minha melhor fase? O quê? Isso não é verdade. Sua temporada tá incrível. Poderia confirmar esse valor pra mim? Tá certo. Esse era o valor contratual, não era? Era. Podemos mostrar pra ele? Vocês dois são muito teimosos, sabiam disso? E você devia ser esperto. Eu não entendo. Não. Ele entende. Seria engraçado se não fosse trágico. Quantos pontos será que isso nos custou? Vou deixar vocês conversando. Podem me pedir desculpas depois. Eu não entendo. Sou um idiota. Por quê? Fofocas do paddock. Nada disso é verdade, então? Sempre tem fofoca no paddock. E desde que ele chegou, um cara tá no centro de tudo. Quem? O cara que me disse na pré-temporada do ano passado que você tinha um contrato melhor. O cara que disse que você pensava que eu tava muito velho. Deve ser o mesmo cara que disse que eu não queria que te contratassem. Butler? E eu acreditei nele. Como eu pude ser tão burro? Você não é burro, Casper. Não imaginava que ele era assim. Por que ele se faria isso? Olha só o problema que ele arrumou. A batida na temporada passada, a briga no Canadá. As coisas devem ter ficado bem mais fáceis pra ele por causa disso. O que a gente pode fazer? Ganhar dele. Oi. Ei. O que tá achando das condições hoje? Difíceis. Os pneus estão superaquecendo demais nos S's. Pois é, acontece. Posso me juntar aqui um pouquinho? À vontade. Eles querem que a gente busque o quarto. Acha que dá pra pegar a Aston Martin? Talvez. O Butler tá numa boa temporada. Ele alega ter sido abordado pela Mercedes. Fiquei sabendo. Ele é o piloto mais experiente. Acho que ele vai pegar a vaga. Você disse que sempre sonhou em pilotar pra eles. É verdade? Sim. É verdade. Tá bom, eu vou te dar espaço lá. Desculpa não ter feito isso antes. Sinto muito também. Quero que a gente busque o quarto lugar. Quero que a gente ganhe do Butler. E quero que a vaga seja sua. Valeu, Casper. Não sei como a gente vai fazer isso, mas... Obrigado. Vamos nos ajudar. Trabalhar juntos é tudo que a gente pode fazer. Então vamos fazer isso. Ajustamos a cambagem. Parece que tá ajudando um pouco a dar conta da temperatura dos pneus. Ah, é?
Eu vou pedir para que compartilhem os dados com vocês. Olha como se sente na pista. Valeu, Casper. Pazes. Pazes. Aiden. E aí, Casper? Tem um minuto? Claro. Aquele ajuste na câmera ajudou muito. Eu só queria te agradecer. Sem problema. Os pneus estão numa faixa melhor agora? Muito melhores para manejar. Valeu. Cada milésimo de segundo conta. O Brian disse que podemos chegar na Aston Martin. O Brian fala um monte de coisa. Foca na próxima corrida. Valeu, Casper. Te vejo na pista. Temos tanto Butler quanto Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. A diferença com o carro da frente é de 2,2 segundos.
O Stroll deve estar perto agora. Bote pressão. Bandeira verde. Vemos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. Sua diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. O Stroll deve estar perto agora. Bote pressão. Ultrapassagem. Recebemos uma punição de tempo. Ela vai incidir sobre o seu tempo final no fim da corrida. A distância do companheiro de equipe à sua frente é de 29,5 segundos. Ele está vindo para a parada dele.
Você deve ver o Butler logo. Não faça bobagem, Cass. Restam 5 voltas de combustível. Temos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. Sua desvantagem em relação ao companheiro de equipe é de 33,9 segundos. Nossa diferença atrás é de 4,4 segundos. O Stroll deve estar perto agora. Bote pressão. Temos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. A diferença de tempo para o carro da frente é de 2,1 segundos.
carro de trás está se afastando. Estamos vendo um vazio se formando. Deve estar perto agora. Bote pressão. O que aconteceu? Avise que está bem. Vemos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. Nossa diferença com o carro da frente é de 2,1 segundos. Deve estar perto agora. Bote pressão. Vemos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles.
Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai pra cima. Vamos colocar pressão. Entendi. Certo. A diferença à frente é de 1,5 segundos. O Stroll deve estar perto agora. Bote pressão. Manobra. Até parece fácil para você. Hayden está nos boxes. Hayden nos boxes. Bom trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida.
Vemos tanto o Butler quanto o Stroll aumentando os tempos. Ainda tenho tempo para alcançar eles. Entendido. Estamos com pneus mais novos que os deles. Vai para cima. Vamos colocar pressão. Entendi. A distância do companheiro de equipe à sua frente é de 33,9 segundos. Certo, a diferença atrás é de 2,6 segundos. Deve estar perto agora. Bote pressão. Manobra, ótimo trabalho. O Wayne está vindo para a parada dele. A diferença com o carro da frente é de 1,7 segundos. Para cerca de 5 voltas.
diferença de tempo para o carro da frente é de 3,6 segundos. Você deve ver o Butler logo. Não faça bobagem, Cass. Temos em torno de 4 voltas de combustível. Nossa diferença com o carro da frente é de 2,0 segundos. A frente está abrindo vantagem de alguns décimos por volta. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem em 1 segundo por volta. 1 segundo. Tem combustível para cerca de 3 voltas.